Chat, eu tenho que contar um. Eu, eu, eu não sei se eu conto esse segredo. Mano, eu tenho, eu tenho um segredo. Eu tenho um segredo. Que só uma outra pessoa sabe. Eu entrei no, no, no QSMP durante a madrugada. Certo? Porque eu queria tirar uns prints. E eu acabei achando um negócio. Mas eu não vou falar. Eu não vou falar. Eu não posso falar. Mas eu encontrei algo. Algo importante. Algo bem importante, aliás. E apesar de não ter quebrado nenhuma regra, eu sinto que <laughs> não era pra ter feito o que eu fiz. Mas eu acabei, acabei que fiz e ficou por isso. Mas eu vou ter que deixar vocês no suspense. E quando vier ao caso, eu tenho um vídeo gravado do que eu fiz. Eu gravei o que eu fiz, está gravado, certo? No momento em que foi feito. Uh, e, se, e se vier ao caso de eu revelar a informação... Não é nada... Não é nada... Uau! Mas é legal, é bem legal. É uma coisa, tipo, porra, bem legal. Mas não é nada... Uau! Eu não achei, tipo, o lar dos códigos, tá ligado? Eu achei um, uma coisa, achei um, uma coisa. Um lugarzinho, um, um lugarzinho... Mas eu vou ter que deixar essa fofoca pela metade, pelo suspense, pelo suspense. Eu preciso, eu preciso deixar esse suspense no ar aí.